não entendi. Porque isso ainda tem que resolver. Não, isso não foi confirmado. Isso não foi confirmado e não foi objeto. Não foi objeto. Ah, o fato dele morar no condomínio do Bolsonaro não diz muita coisa, não, para a investigação da Marielle. Né? Isso nós imaginávamos que isso, esse link fosse feito. Mas ele não tem uma relação direta com a família Bolsonaro. Nós não detectamos isso. Não, isso tem, mas isso para nós hoje não importou na motivação delitiva.